E aí, galera, beleza aí com todos vocês? Pô, gente, hoje eu estou com o meu amigo aqui, Elias, e eu vou fazer luzes no cabelo dele. Então, eu vou mostrar aqui todo o passo a passo para vocês. E o Rouxinol tá dando aí o ar da graça. E é isso. Então, observem, né, que ele já tem um pouco de luzes aqui. Vou dar um zoom aqui na câmera para mostrar um pouco mais de perto. Então, ó, ele já tinha um resto de luzes, está bem nas pontinhas. Também está bem oxidado. Aí nós vamos refazer esse trabalho aqui, quase que por completo. Errada da porra. Bom, gente, vou estar usando essa touca. Essa touquinha aqui, ridícula, mas vou estar usando essa touca aqui. E, gente, uma coisa, uma dica que eu dou aí para vocês: quando for usar essa touca, você coloque um pouco de talco, certo? Essa aqui é aquele talco de bebê mesmo, da Johnson. Coloquem talco aqui dentro, tá bom? Faz esse movimento aqui, ó. Vira, dá uma chacoalhada, vou chacoalhar aqui fora, e assim fica mais fácil. Bom, pentear aqui o cabelo do garoto aqui. Tá marrando. Tá ok? Cinco. Então, gente, eu vou querer marcar bem as mechas, as luzes nessa região aqui frontal. Então, eu vou pentear o cabelo dele aqui, deixar bem alinhadinho. Vou colocar essa touca aqui, que é bem feia, mas não tem problema não. Vai cá, não. Vai sim. Ô, sufoco! Então Aqui você. vai gravar isso, né? Tá gravando já. Então puxa aqui, certo? Puxa. Colocou direitinho, pronto. Tá lindo. Tá lindo o garoto aqui. Vem aqui pro meio, por favor. Então agora, eu vou estar usando a agulha aqui de número 2, a de 1,5 mm, e vou puxar aqui. Bom, gente, não tem aqui uma linha assim específica, você não vai seguir nenhum desenho aqui da touca. Tanto é que ela tá até irregular, isso não tem problema. Hoje aqui tá quente. Tá matar. Hoje tá quente, mas eu não gosto de deixar muito presa a orelha ali não, mas vamos lá. Vamos começar nosso trabalho aqui. Aí outra coisa, gente, eu vou puxar aqui mais de 70% desses fios, visto que tá bem oxidado e não ficaria um resultado assim tão legal se você não puxar muitos fios aqui. Então eu vou fazer esse trabalho todinho e daqui a pouco eu mostro aqui para vocês como ficou essa cabecinha de coco dele aqui. Então, gente, aqui, ó, já puxei. Puxei mais de 70% dos fios. Como eu falei para vocês, não é? Tava bem marcado, assim, muita coisa oxidada. E tá desse jeito aqui. Aí para eu fazer isso aqui, fazer a descoloração aqui, eu vou querer um platinado. Então, eu vou abrir esse cabelo até o fundo 9 ou 10, dependendo do fundo que ela abrir. Aí eu vou usar o tonalizante correspondente, ou base 9 ou a base 10. Bom, gente, então para eu fazer ali a descoloração, eu vou estar usando o descolorante, pó descolorante aqui da Aquaflora. E vou estar usando também da Aquaflora a OX de 30 volumes, tá bom? E claro,
que adicionando ali a mistura, eu vou adicionar alguns pampers do bioreconstrutor da Olenka, tá bom? É para dar ali uma amenizada na situação ali da descoloração. Então, como aqui nós temos muito cabelo aqui, eu vou estar usando a medida 1 para 2, tá bom? Eu vou fazer a misturinha e já mostro aqui para vocês. Então, gente, já fiz a mistura do pó. Tá com essa textura aqui, ó. A câmera não quer focar direito, mas... pronto, tá nessa textura. E agora eu vou aplicar... isso aqui no cabelo do nosso coleguinha aqui. O tempo de pausa vai ficar aqui 50 minutos. E vamos ver qual é o fundo de clareamento que esse cabelo aqui vai chegar. Eu tô esperando um fundo 9 ou 10 para fazer o platinado direitinho. E se não chegar, a gente usa aqui um OX de 10 e reaplica o produto mais uns 20 minutinhos. Então, gente, finalizando aqui a aplicação do produto, vou deixar descansar aqui 50 minutos. Então, gente, deu tempo de 50 minutos, mas não abriu certo no fundo de clareamento que eu desejava. Ainda existem ali resquícios de vermelho. O cabelo ainda está saudável, então eu vou limpar esse pó que tem aqui e vou reaplicar o produto. Então, quando eu voltar aqui para vocês, ele já vai ter aberto no fundo certo, no tom que eu desejo. Bom, gente, aqui nós podemos ver o fundo de clareamento aqui. Chegou em uma altura de um 9. Não é um 10, pode estar aparecendo ali 10, mas não é um 10, tá? É um 9. E eu vou estar usando aqui o tonalizante de base 9, o 921. Não sei se ele vai focar, mas é o 921. E vou estar usando aqui também o corretor azul. Então vou estar usando aqui uns 15 gramas do tonalizante e vou estar, olha lá, fogo agora 921 e o menos de meio centímetro do corretor azul. Bom, gente, a quantidade é essa aqui, ó, a coloração, e nós temos aqui o corretor. Vou misturar isso aqui, como o cabelo dele é pouquinho, não precisa muito, e eu vou estar usando a emulsão reveladora, essa que é da Magic Color, são 4 volumes da Magic Color, tá bom? Bom, gente, misturei ali, ó, ficou essa textura aqui, tá bom? Ó. E agora eu vou aplicar isso aqui no nosso colega aqui. Nossa amiguinha, né? Nosso cobaia, não. Digamos assim, nosso modelo. Vira um pouquinho a cabeça. Então, gente, aplica aí rapidinho. E depois você vai massagear bem isso aqui. Então, gente, vou massagear isso aqui. E já daqui a pouquinho eu mostro pra vocês a cor que ficou isso aqui. Bom, gente, aqui, ó, já deu o tom platinado, que é o tom desejado, certo? Ó, observe que já tá no tom platinado. Já abriu um tom bem bonito, bem bacana. Não sei se tá dando pra ver aí, mas aqui, ó, tá no tom desejado. Então vou lavar esse cabelo dele. Vou ali lavar o cabelo dele e já volto para mostrar o resultado aqui para vocês, tá bom? Então até já. Bom, gente, as luzes aqui finalizadas.
Depois eu vou fazer uma resenha aqui detalhada da coloração que eu usei aqui, dos produtos que foi usado. E é isso. Fiz um corte rapidinho aqui. É, um disfarcezinho básico. E é isso, gente. Aqui está o resultado, certo? É, ficou muito bonito. Gostei do resultado aqui. E é isso. Então é isso, gente. Obrigado por ter assistido. Se gostou do vídeo aí, deixa o seu like. Se desejar, se inscreve no canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.